Repara como se faz o encadeamento do progresso econômico. O brasileiro vai às montanhas de Minas Gerais, de lá extraindo o melhor minério de ferro do mundo. O brasileiro instala uma indústria siderúrgica com equipamento moderno, técnicos de categoria internacional, passando a produzir aço de excelente qualidade. Estas lâminas de aço vão alterar profundamente o quadro econômico do Brasil e, naturalmente, também a paisagem social. O magnífico operário brasileiro ingressa na indústria de automóveis. No princípio, era o jipe. Nasceu saudável, robusto. Por quê? Bem, nós lhe contaremos a história de dois brasileiros. Nesta indústria independente, genuinamente brasileira, é criado o primeiro dos nossos personagens. Sua Excelência Amola. Há mais de 30 anos que o Brasil fabrica molas com máximo rigor técnico. A indústria automobilística já surgiu, portanto, com a certeza de que molas não lhe faltariam para rodar em conforto e segurança. O teste está para a mola, assim como a vacina está para o organismo. É a certeza. A experiência adquirida e o equipamento especial constituem o patrimônio mais importante de uma indústria desse tipo. E assim você conhece mais um segredo do sucesso da nossa indústria automobilística. A perfeita fabricação nacional de molas de extrema variedade e seus acessórios. E você também entende melhor o encadeamento desse processo industrial. Mas nós lhe apresentaremos agora o outro personagem decisivo. Quem é ele? Um momento, por favor. Antes de tudo, é preciso inspecionar com escrupuloso rigor o material. Podemos informar então que o nosso segundo personagem é Sua Excelência o Amortecedor. Nesse passo da ciência mecânica, também a qualidade de cada peça é filtrada em uma série complexa de testes, dos quais se encarrega um equipamento de alta precisão. Esta é a maior fábrica de amortecedores do Brasil. Sua capacidade mensal de produção é de 150 mil unidades. Atualmente, 100 mil unidades mensais são exigidas pelo mercado. Os amortecedores não têm a finalidade única de atenuar o impacto do choque sobre o chassi. Esta é uma das suas funções. Mas a principal é a de reter a ação das molas. Além de conforto, o amortecedor representa, em primeiro lugar, segurança. Fabricando amortecedores chamados telescópicos de dupla ação, esta indústria paralela à automobilística, propriamente dita, economiza dinheiro para o Brasil,
e facilita o desenvolvimento da produção nacional de automóveis. Desse modo, vemos o encadeamento chegar ao fim. O melhor minério de ferro para um aço de ótima qualidade. Molas excelentes, amortecedores perfeitos. Essa conjunção de valores era essencial a um parque automobilístico de alta categoria. Por isso, esses automóveis fazem parte da vida brasileira. E é na estrada que se conta o capítulo final da história. Os carros brasileiros venceram. Sem medo de curvas fechadas, sem medo de pisos acidentados, os carros brasileiros conquistaram aquilo que o público implacavelmente exigia deles. Qualidade. Conforto, segurança. Lema que faz parte da vida brasileira.